I was hurrying. Man, I could have used more time. Where'd it go? I took out about 6 slides. I could have gone longer. That's okay. I put on day 8. No. Yeah. Starting?
Boa tarde. Agora sim. Pessoal, só dar um aviso, a gente está esperando o secretário chegar, ele está a caminho já no carro, deve ser mais 5 minutinhos, a gente já começa essa mesa, tá? Só para não deixar vocês sem informação.